Da geração Fire. Aplauda o Senhor pela sua vida. Nosso líder Márcio. Oi. Paz do Senhor. Glória a Deus. Vamos começar a ministração nessa manhã. A minha ministração é mais para fazer a ligação entre o que aconteceu ontem com o que irá acontecer na noite de hoje. Será algo forte na vida de vocês. E foi como eu falei: se você veio atrás de renovo, você será renovado. Aleluia. Se você veio atrás de restituição, sua vida será restituída. Se você veio atrás de dons espirituais, vocês irão receber em nome de Jesus. O tema do nosso acampamento é, que significa glória a Deus. Eu quero convidar vocês a abrir a Bíblia de vocês lá no livro de capítulo capítulo 9. Amém? Posso ir? Vai eu. Ora, a primeira aliança também tinha preceitos de culto divino e o seu santuário terrestre, porque foi edificado um tabernáculo, cuja parte da frente, onde estava o candelabro, a mesa e os pães da proposição, se chama o santo lugar. Por trás do segundo véu se encontra o tabernáculo, que se chama Santo dos Santos, a qual pertencia um altar de ouro para incenso, a arca da aliança totalmente coberta de ouro, na qual estava uma urna de ouro contendo o maná, o bordão de Arão que havia florescido, e as tábuas da aliança. Sobre a arca estavam os querubins de glória, que com sua sombra cobriam o propiciatório. Mas dessas coisas não falemos agora com mais detalhes. Ora, depois que foram feitos todos esses preparativos, os sacerdotes entraram continuamente no primeiro tabernáculo para realizar os serviços sagrados. Mas o segundo, o sumo sacerdote entra sozinho, uma vez por ano, não sem sangue, que oferece por si e pelos pecados de ignorância do povo. Com isso, o Espírito Santo quer dar a entender que o caminho do santuário ainda não se manifestou, enquanto o primeiro tabernáculo continua erguido. Isso é uma parábola para a época presente, na qual se oferecem dons e sacrifícios. Embora estes, no que diz respeito à consciência, sejam ineficazes para aperfeiçoar aquele que se presta a culto, pois não passam de ordenanças da carne, baseadas somente em comidas, bebidas e diversas cerimônias de purificação, impostas até o tempo oportuno de reforma. O que eu irei ministrar nessa manhã, atenção, o que eu irei ministrar nessa manhã, eu irei falar um pouco sobre o tabernáculo. Tabernáculo era aquela igreja móvel que Moisés teve a visão de Deus para construir. Mas para eu falar sobre o tabernáculo, eu preciso voltar um pouco, eu preciso voltar ao livro de Gênesis e passar a falar um pouco sobre aquele homem que era conhecido como o pai da fé. Para me falar sobre o tabernáculo, eu preciso voltar um pouco, falar daquele homem que largou a sua terra, Ur dos caldeus,
largou a sua parentela, em busca de uma promessa, no qual ele seria pai de multidões. E esse homem se chama Abraão. Todos aqui conhecem que após Abraão vem Isaac. Após Isaac vem Jacó. E Jacó teve quantos filhos? 12 filhos. E o 11º desses filhos de Jacó, se chamava José. Todos conhecem a história de José, aquele jovem sonhador. Aquele jovem sonhador que outrora estava numa cisterna jogado. Ele sonhou bem antes e Deus pôde honrá-lo. Aquele jovem sonhador tornou-se governador do Egito. E depois que ele estava ali governando o Egito, ele foi trazendo o seu povo para morar com eles naquela terra. Então começaram entrando no Egito alguns hebreus. E tempos depois já estavam em 3,5 milhões de hebreus morando ali no Egito. E o passar do tempo, o faraó achou, opa, eles já estão se multiplicando demais. Então tornaram aquele povo escravo. Então os hebreus que entraram no Egito por um convite de José, então governador, aquele povo começou a se multiplicar e começou a trazer problemas para os egípcios. E então eles se tornaram escravos. Tempo depois, Deus levanta um homem chamado Moisés para libertar aquele povo da opressão, para libertar aquele povo da escravidão impostas pelos egípcios. E por que eu voltei tudo isso? É para que nós possamos entender que o povo hebreu, que o povo de Israel, que os nossos descendentes, eles sofreram, eles foram escravizados, eles foram oprimidos. Quantos de nós aqui não estamos há muitos anos na fé? E por muitas das vezes nós nos pegamos igual o povo hebreu. Nós nos pegamos aprisionados, não sentimos mais a presença do Senhor. Quantas das vezes nós nos pegamos igual o povo hebreu? Nós nos pegamos presos, escravizados pelo mundo. Mas o nosso Deus, Ele é tão amoroso. O nosso Deus, Ele é tão misericordioso por nossas vidas, que Ele sempre levanta um para nos libertar, para me libertar, para libertar cada um de nós que aqui está. E eu quero dizer uma coisa para vocês. Abra o seu coração. Abra o seu coração para o Senhor. Que assim como Ele libertou aquele povo, Ele está disposto a libertar cada um de nós. Nós somos livres para adorar o Senhor. Nós somos livres para buscar a sua face. Nós somos escolhidos do Deus vivo. A palavra de Deus diz: essa é a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão sobre ela. Essa é a Brenda. Ela está com sono, mas as portas do inferno não prevalecerão sobre ela. Esses são os meus jovens, e a porta do inferno não prevalecerão sobre vocês. Aleluia. E então Moisés, guiado por Deus, ele começa a trabalhar, a seguir as ordens do Senhor para libertar o povo hebreu daquela escravidão. E acontece tudo aquilo que nós já sabemos. Acontece a abertura do Mar Vermelho, o fechamento do Mar Vermelho.
Acontece que após atravessar, o nosso Deus não nos abandona. À noite havia uma coluna de fogo para aquecer. Todo mundo sabe que no deserto, de dia é muito quente e à noite a temperatura muitas das vezes chega abaixo de zero. E o meu Deus, o teu Deus, Ele é tão amoroso com o seu povo que Ele colocava uma coluna de fogo para aquecer eles. E de dia uma nuvem sobre eles, para que eles não pegassem toda aquela cultura. E é Deus tratando, é Deus cuidando. E Deus habitava no meio daquele povo, trazendo milagre, prodígio. Que falar do maná. O maná de Deus, aquela alimentação que toda manhã eles eram alimentados. Então era um povo que vivia os milagres do Senhor. E esse mesmo povo que vivia o milagre do Senhor era um povo incrédulo. E se eu trazer isso hoje para cada um de nós, quantas das vezes nós já choramos na presença de Deus? Quantas das vezes nós já falamos em mistério? Quantas das vezes nós falamos, Jesus, eu te amo, fizemos declarações de amor ao Senhor? E hoje, muitos de nós olharmos para trás. Quanto tempo não faço isso? Quanto tempo eu não digo, Senhor, eu te amo. Obrigado pelo teu livramento, obrigado por eu estar vivo. Então o povo hebreu, ele vivia no meio dos milagres do Senhor e continuava querendo adorar outros deuses. Quais são os outros deuses de hoje? É o mundo. Os outros deuses de hoje é a nossa carne, é o desejo da nossa carne. Muitas das vezes nós conhecemos ao Senhor, nós somos sensíveis ao Espírito Santo, nós sabemos que nós somos templo e morada do Espírito Santo. Quando nós estamos fazendo errado, vem aquela tristeza no nosso coração dizendo: ei, para que esse não é o teu lugar. E nós muitas das vezes continuamos, não damos ouvido ao Espírito Santo. Eu quero te dizer em nome de Jesus, esse Espírito que te trouxe aqui neste lugar, esse Deus que tem guardado a tua vida, esse Deus que tem aberto portas de vitória para vocês, esse Deus que tem guardado vocês e sua família, sua parentela, Ele é um Deus ciumento, Ele tem ciúme de vocês, Ele tem ciúme de mim. Nós nascemos única e exclusivamente para adorar o Senhor, para buscar a sua presença e a sua face. E então, lá estava o povo, lá estava o povo hebreu, e de repente chegaram à terra prometida, chegaram a Canaã. Depois de 40 anos ali naquele deserto sofrendo, chegaram em Canaã. Mas esses que viviam a essência do Senhor, esses que viviam a intimidade de Deus, eles ainda continuavam querendo adorar um Deus que tinha forma, um Deus que tinha um lugar para cultuar. Existiam vários deuses naquela época, Asteroide. Existiam vários deuses e todos eles tinham a sua escultura, todos eles tinham o seu templo no qual o povo ia lá poder adorá-los. E o povo hebreu, ele tinha um Deus invisível. É esse Deus que eu sigo, esse Deus que cada um de vocês segue, esse Deus invisível, esse Deus que nós não podemos pegar, mas Ele pode nos tocar. Esse Deus que faz escorrer essa lágrima dos nossos olhos, esse Deus que nos traz arrepio, esse Deus que nos impulsiona a adorar, a buscar a sua face. Esse é o nosso Deus. E o povo hebreu, acostumado ali, vivendo em meio aos egípcios, acostumado vendo o povo egípcio adorando aqueles deuses, aquelas esculturas, e eles falavam: Moisés, o nosso Deus nós não podemos tocar, nós não temos um lugar
para adorar o nosso Deus. Então Moisés foi ao monte orar. E foram 40 dias de jejum e oração. E então, no momento que Deus dá as tábuas da lei a ele, Moisés desce ao monte, e quando ele enxerga o povo hebreu todo adorando um bezerro de ouro, Moisés, vendo aquilo, passou 40 dias no monte orando, se consagrando, conversando com Deus, quando ele viu o povo adorando um outro Deus. Moisés quebra as tábuas da lei, sobe mais uma vez ao monte, mais 40 dias orando, se consagrando, e Deus deu uma visão a Moisés. Moisés, se eles querem um lugar para me buscar, se eles querem um lugar para me adorar, eu darei a ele esse lugar. Moisés falou: Senhor, eu sei que eles não podem te ver, eu sei que eu não posso te ver, mas por favor, dê a ele apenas um lugar no qual eles possam te buscar, que eles possam te adorar. E Moisés, fazendo essa intermediação entre Deus e o povo, é assim que é o líder de cada um de nós, é assim que é o meu pastor, é assim que é o líder de célula, é assim que é o líder de geração. Ele intercede por vocês, não esquecendo do Espírito Santo que está o tempo todo aí testificando no teu coração, dizendo: ei filha, tu é meu, tu é minha. E então Moisés chega com a visão dos céus sobre o tabernáculo, que é o que vai acontecer hoje aqui neste lugar. O tabernáculo ele era dividido em 3 partes. O início era conhecido como um átrio. O átrio seria daqui para lá, e tinha um véu. Depois vinha o lugar santo, e depois o santo dos santos. E para mim trazer isso para nossas vidas hoje, mas o que acontecia no átrio? O átrio era algo maravilhoso da parte de Deus. Só quem podia entrar no tabernáculo era aquele que tinha um compromisso com o Senhor. Só entrava no tabernáculo aquele que largava de adorar esses falsos deuses e queria realmente seguir a fé do Senhor. Esse podia entrar no átrio. Só que para entrar no átrio existia um altar. Esse altar ele era de fogo, no qual Samuel, exemplo, o Samuel outrora ele adorava outros deuses. Era um hebreu, tinha promessa do Senhor. Só que Samuel ele foi tocado: Senhor, eu quero mais de ti, Senhor. Eu quero largar essa minha vida, eu quero largar esses deuses, e eu quero entrar nesse teu tabernáculo. E Samuel entrar, ele teria que pegar um animalzinho puro. Poderia ser uma ovelha ou um bezerro, mas teria que ser puro. E o Samuel iria sacrificar. Por que ele estava sacrificando? Ele iria sacrificar porque aquele animalzinho que estaria morrendo, sendo sacrificado, ele estava levando todo o pecado de Samuel. Deu para entender? Ele estava levando todo o nosso pecado, e aquilo ali estava sendo sacrificado naquele fogo. Lindo, maravilhoso. Ele se arrependeu. Ele sacrificou aquilo que prendia ele no mundo. Ele sacrificou os falsos deuses para adorar o Senhor. Ele deu esse primeiro passo. E após o ato, tinha o lugar santo. Depois que atravessava o véu, não era qualquer pessoa que podia entrar ali. Para entrar ali naquele lugar, a pessoa queria ter mais, querer ter mais de Deus. Para mim não basta só me arrepender dos meus pecados. Para mim não basta só largar essa minha vida que me prende no mundo.
Eu quero ter mais de Deus. Para mim não basta só ir para a igreja de terça. Para mim não basta só louvar ao Senhor, dançar. Para mim não basta só me ajoelhar no culto de terça-feira. Para mim não basta só ir domingo na escola bíblica dominical. Eu quero mais de Deus. E é esse o pensamento que nós temos que ter. Não basta só ficar no átrio, não. Não basta só eu me arrepender e sentar no banco de uma igreja. Quando o pastor disser dá glória a Deus, você dá glória a Deus. Quando o pastor disser levanta, você levanta. Quando o pastor disser aplaude, você aplaude. Não basta só isso, não. Nós temos que sempre querer ter algo mais de Deus. Como eu costumo falar, nós temos que sair dessas águas rasas e querer mergulhar em águas profundas. Nós queremos sempre ter mais de Deus, ter mais intimidade com o Senhor, ser mais sensível ao Espírito Santo. Então esses que queriam atravessar o lugar santo, ali ele podia encontrar um outro altar, no qual estavam 12 pães. Eles saíram do átrio, entraram numa outra sala. E aqui no lado direito havia um altar também com 12 pães. Esses 12 pães significa as 12 tribos de Israel. Então quando ele olhava para o lado esquerdo havia, quem sabe o nome disso aqui? Havia o candelabro. O candelabro ele ficava aceso. E sabe o que isso significa? O candelabro ele significa o Espírito Santo em nossas vidas. Nunca, jamais o fogo ele pode se apagar. O fogo do Espírito Santo ele não pode se apagar. Então, o que eu posso fazer para esse fogo do Espírito Santo não se apagar da minha vida? Nós temos que buscar mais o Senhor, nós temos que adorar mais o Senhor. Esse beabá todo vocês sabem. O fogo do Espírito Santo não pode se apagar da minha vida. Se ontem eu cheguei aqui com uma faísca, eu quero te dizer em nome de Jesus que você sairá daqui queimando, ardendo. Aleluia, Pai. Será desentupido essa boca? Quem já desentupiu o fogão aqui? Aquele negocinho fininho. Irá acontecer isso. Uma hora não sai fogo. Depois que você vai lá e desentope, você vai ver aquela chama azul de fogo. E é assim que vai acontecer. Se você chegou aqui, talvez só aquela faísca no teu candelabro, você vai sair daqui ardendo, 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 ardendo. Então, a vida do cristão ela não tem que ser estacionada no átrio. A vida do cristão ela não tem que estar apenas no santo. E nós temos que querer sempre o mais de Deus. Nós temos que almejar pelo santo dos santos. Nós temos que almejar pelo lugar santíssimo. E após esse segundo véu, lá estava a Arca da Aliança. O que significa a Arca da Aliança? Presença de Deus. Questão do toca na cara, o que havia dentro da Arca da Aliança? Então a Arca da Aliança ela significava a presença de Deus. E o que eu quero que vocês saiam daqui entendendo nessa manhã, entendendo nesse devocional, é que não basta estar só no átrio, que não basta estar só no lugar santo. Nós temos que sempre querer chegar mais perto da presença de Deus. Nós temos que almejar pelo Santo dos Santos. Nós temos que almejar pelo lugar santíssimo. E eu convido agora você a ficar de pé em nome de Jesus. O tabernáculo era dividido em 3 partes. Qual é a primeira? Átrio.
O que havia ali, havia um altar, o altar do sacrifício. Não basta só o altar do sacrifício na minha vida. Eu tenho que sempre querer mais de Deus. Eu tenho que sempre zelar pela chama do Espírito Santo. Essa chama nunca pode se apagar. E eu sempre almejo querer ter mais de Deus. Eu sempre almejo querer ter a presença de Deus na minha vida. E isso acontecia no Santo dos Santos, no lugar santíssimo. Então, é essa intermediação que eu vim trazer para vocês nessa manhã, para que vocês possam entender o que irá acontecer aqui nessa noite. Não basta só o ato, não basta só eu me sacrificar, não basta só a chama do Espírito Santo não se apagar. Nós temos que querer ter mais da presença de Deus. Amém? Glória a Deus.